Sejam bem-vindos ao terceiro episódio da segunda temporada de His Dark Materials, o podcast oficial. Boa noite, bom dia, boa tarde, dependendo de que mundo você está e de que fuso horário você está. Eu estou aqui com os meus queridíssimos Marcel e Isidoro. Olá, amigos. Ó, tá até usando meu nome de outra dimensão aqui hoje. Você viu? Eu tô usando o nome que o seu Demon às vezes usa quando ele tá bravo com você. Exatamente. Ele mesmo. E eu tô aqui também com ele, Luiz e Gino. Como está, meu querido? Conhecido em outras paradas aí como Luiz Augusto Miranda. Ah, é o nome que o seu Demon usa quando ele tá bravo? Cara, esse é o nome que eu tenho também. Eu tenho muitos nomes aí, um pra cada mundo. Eu tô legal, tô bem, eu tô feliz, eu tô curtindo a vida doidada. Isso que é importante. Hoje a gente tá aqui pra falar do terceiro episódio que, pra mim, assim, a gente tá tomando novos rumos, novas ideias estão aparecendo e também a gente tá, né, caminhando do lado de Lyra, de Will. A gente agora viu, né, que Lorde Boreal tá ganhando uma importância muito grande. E me fala, por onde que vocês querem começar hoje? Eu quero começar por um dos amores da minha vida que voltou nesse episódio. Yorick! Yorick Bjernsson! Pô, que saudade! Tava com uma saudade desse bichão nervoso aí, mano. Que ser, né? Que, cara, se eu fosse um leão, eu ficava pianinha, porque esse é o real rei da natureza. Cara, eu vou até contar um segredo pra vocês. Com essa história de produzir podcast pra HBO, né, a gente cria uma certa, um certo relacionamento com pessoas poderosas lá dentro. E eu confesso pra vocês que a cena do Yorick, ela nem traz tanta coisa em termos de informação, né? Uhum. A gente tá acostumado a ver cenas tão cheias de segredos revelados e de mistérios esclarecidos. E essa cena, ela é um bate-papo ali do Yorick com o Demon da Serafina Pekkala. Mas eu vou falar pra vocês, foi um pedido meu pessoal, pro pessoal. Falei, galera, coloca aí o meu xodozinho. Estou com saudade do Yorick, preciso ver esse rostinho lindo, peludo, branco. E aí aconteceu. Aconteceu. Muito obrigado, Luiz Augusto, porque... De nada. Cara, Que momento, eu literalmente no roteiro aqui você vai ver que está em letras maiúsculas tudo, e a hora que está de volta, porque o meu coração bateu mais alto, eu amo o arco dele na primeira temporada, né, tipo, quando a gente começa a entender que o Demon é mais do que uma coisa, e o Demon dele tá na armadura dele, né, eu acho muito bonito, e ele voltando a acreditar em si, que ele poderia fazer as coisas, eu acho muito foda. Então, só saber que ele tá de volta e que muito provavelmente vamos ver ele e os outros ursos polares, né? Os Pianborn, ó, aparecendo mais, cara, o coração, ele deu aquela, é batidinha errada, sabe? De leve, aquela sincopada, assim. Show. Foi bonito. E pra vocês aí, como é que estão? Porque, cara, quase uma... O que eu tô achando louco dessa temporada é que os episódios estão muito ligados um no outro mesmo, né? A gente não tem quase passagens de tempo. Tipo, começa o episódio segundos depois do fim do último da primeira temporada. E a gente tá, tipo, um depois do outro, né? Então, verdade. Nesse a gente tá meio que sem respirar. E aqui a gente já tá, tipo, praticamente o dia seguinte do episódio 2... E, tipo, as coisas estão andando ao mesmo tempo super rápidas, né? É, diferente daquelas produções que a gente vê que se passam no Leblon, que de vez em quando tem uns 6 meses depois, essas aqui estão correndo em Titagatsi, é sempre grudadinho entre episódio e outro. E esse episódio, inclusive, começa com Titagatsi, né, sendo mais uma vez situada como no começo do episódio. Tem uma cena tão bonita de cima, de drone, que eu acho que perde a oportunidade aí de HBO de fazer o programa Titagatsi visto de cima. Seria um sucesso. Eu adoraria assistir. A HBO tá vacilando de não lançar. Foi legal ver eles por ali. E lá em Titagatsi começa, pra mim, um negócio que, assim, o segundo episódio terminou com a Lyra fazendo uma promessa, né? A Lyra terminou na participação deles naquele episódio. Termina com a Lyra fazendo a promessa, falando, Will, eu não vou trair a sua confiança. Will, você é meu querido. Eu já traí a confiança de outro amigo outra vez. Rodei nessa. Não quero mais passar por isso. O que ela faz no começo do episódio? Lairou. Já saiu fugindo aí quietinha, já deixou o cara pra trás. Deixou só uma cartinha, uma mensagem e foi fazer o dela. Vacilou de novo e o destino vai ser duro com ela. A gente vai falar sobre isso mais pra frente. O que eu acho engraçado, vamos começar por aí, eu só acho engraçado que ela acha que todo mundo gira em torno dela, né? A profecia é dela, é ela que é o pó de pirim-pim-pim, mas assim, quando ela descobre que na real a primeira missão dela é ajudar o Will a encontrar o pai, ela fica meio,
ué, não é sobre mim? Eu achei muito engraçado isso, né? É. De ela não ser, né, o protagonista da história uma vez. E ela saber disso porque o Pan tá falando isso pra ela toda hora, né? Como isso. Ela e o Pan é uma pessoa só, um ser só, o Pan tá falando pra ela, ô, brother, vamos ficar de boa, a gente tem que achar o Sr. Perry, tem que achar o Sr. Perry. E ela, não, a pessoa humana dela, não, isso aqui é meu, eu vou lá falar com a Mary, que ela é mó legal e tal. Isso é doideira mesmo. É, então, exatamente isso, assim, de... Do nada é, ah, então quer dizer que eu sei que o certo é ajudar o Will, mas eu quero fazer o meu rolê, assim. É óbvio que vai dar merda. Pois é. Sim. E nessa coisa de ajudar o Will, de encontrar o pai, a gente tem, finalmente, a primeira vez que as tais das cartas, né, do John Perry são apresentadas, são lidas por ali. São úteis, né, praticamente. É. E assim, a gente... A única coisa que a gente sabia sobre elas era que era daquele vídeo do John Perry falando que ele ia escrever cartas de amor épicas, de saudade pra mulher, pro filho. Então eu tava esperando que a hora que ele sacasse, começasse a ler as cartas, ia vir o Camões ali, né? Cara, são as cartinhas meio entediantes, né? Elas não têm nada de tão épico assim. Mas tem duas coisas. Quer dizer, tem uma coisa que eu achei meio interessante. O trecho que, teoricamente, o Will lê e que deixa ele curioso, falando Lyra, a gente tem que achar o aritiômetro porque eu encontrei um negócio aqui. Ela não é revelada, né? Uhum. Mas o Perry, ele cita o solstício de verão no momento, que é uma data bem emblemática para as religiões antigas, né? Uhum. De saberes mais tradicionais. É. E que o próprio catolicismo, junto com outras datas meio específicas e emblemáticas, aglutinou, né? Para suas, e colocou ali, misturou a sua tradição por ali. Achei interessante esse pedacinho, acho que tem um pouco do que a série, do que a gente tem visto na série. E aí o Will, coitado, saiu procurando a Lyra e nada de achar ela. Sim. É, porque ela é uma grande vacilona, né? Ela é. E o que eu acho louco é que na profecia, a gente que tá sabendo mais da profecia, a gente sabe que a Lyra não tá sozinha na profecia, né? Que ela e o menino são importantes, né? Então, ela é a guia, só que ela e o Will têm que ficar juntos. E você vê que ele tá começando a ter umas visões, né? Começa com ele sonhando com a faca, sonhando com o pai, sonhando com as cartas, e ele vai buscar lá. Então, ele tá quase tendo o mesmo tipo de resposta ali, ou perguntas, né? Que o aletiômetro dá pra Lyra, em alguns momentos, né? E talvez as cartas sejam a versão do aletiômetro dele, né? Que é ali que ele descobre que o pai tá vivo, o que tem que fazer, o que tá escrito. Então, é um outro tipo de buscar conhecimento, né? Busque conhecimento, né? Já diria um famoso sábio aí. Famoso sábio. Famoso sábio que é o que exatamente Mary tá fazendo, né? Uhum. Quando Mary... A gente vai ver a Mary, a gente falou aqui muito no último episódio sobre isso. Ela começa a aceitar hipóteses e ela vai ver lá como o I Ching funciona. Então, ela começa a reler o I Ching, né? Então, ela tá ali no I Ching. O I Ching é uma arte que eu gosto muito. Tenho amigos que leem. É, eu acho bem, bem incrível. E aí você vê que ela já tá manipulando ali, que ela comprou a parada da Lyra, né? Eu fiquei muito curiosa, na real, sobre o I Ching, né? Aí depois eu fui dar uma lida e descobri que também é quase um aletiômetro, né? Se você parar pra pensar. É só simbologia. Então, isso, porque assim, eu dei uma pesquisada assim para leigos, não é mesmo? E ele tem ele é uma invenção de 8 trigramas básicos e dele saem 64 hexagramas, que é basicamente o aletiômetro da Lyra, né? Porque são vários símbolos que eles combinados dão significados. Então, é muito interessante que nesse episódio, mais pra frente, a gente vê que Lyra perde, né, o aletiômetro, mas de alguma forma, a gente tem uma conexão com pessoas que também tem como acessar essas informações, tem como acessar a verdade, né? O próprio formato dele, né? O formato do I Ching lembra aquele formato de exposição dos símbolos do aletiômetro. Exato, e aí ele também tem alguns palitinhos, né? Que ele vai... Ele que dá os significados e... Até me lembrei do episódio passado, a gente falando sobre como foi um episódio cabeçudo e bem filosófico. O próprio filósofo chinês Confúcio, ele estudou por muitos anos o I Ching. Então, assim, não é à toa que a gente tá tendo contato com a cultura chinesa, né? Então, dá pra ver que ela tem uma conexão com a cultura oriental, né? Eu achei legal que a busca dela é engraçado, né? A Lyra fala pra doutora Mary que
o Ixing é importante, pra ela dar atenção pra ele. E é engraçado que a primeira reação dela, a primeira tentativa dela é colocar os eletrodos do computador no Ixing pra ver o que acontece, né? Sim. Achando que dali isso sairia alguma coisa. E mesmo assim, talvez, é que é lógico, ela passou pelo encontro com a Lyra, então ela viu o pó, né, se comportando de uma maneira muito louca ali. Mas o resultado de ter encostado só os eletrodos no Ixing já mostrou pra ela uma imagem na tela que talvez tenha sido mais interessante que qualquer outra coisa que ela já tinha visto antes no computador. Mas, sim, é, a expectativa é mãe da decepção, então agora ela só quer coisa muito alta, coisa muito doida acontecendo. É, e ela vai ter que aprender a ler, né, esses símbolos, porque a gente vai ver que ela vai ficar longe da Lyra por um tempo, então ela vai ter que voltar a estudar sozinha isso, né? Não, total. E aí a gente tava falando muito da... Acho que desde, né, como a gente falou, que a Lyra perde o aletiômetro pulando aqui pra todos os lugares ao mesmo tempo agora nesse episódio. Só como o Gino falou, é isso, né? Tipo, várias maneiras o pó, ele toma a forma de quem tá vendo, né? De quem tá lendo, assim. Ele fala a língua de quem tá lendo ali. Então... A Lyra, quando a Lyra entender isso, se a Mary entender isso, e elas têm esse poder de ler o pó e de se comunicar com o pó, elas podem fazer isso de qualquer jeito. Talvez até sem alguma coisa, tal, se par, né? Tal, sem um rolê, só numa meditação. Imagino muito que é o rolê do Nirvana, o rolê desses caras que... desses seres, desses homens e mulheres e qualquer coisa entre uma coisa e outra, que chegam nesse lugar do Nirvana, talvez seja isso, né? Conexão direta com o universo. Quando as bruxas estão falando da profecia da Lyra, elas falam que a vida de todos os mundos depende da Lyra. Então, se a vida de todos os mundos depende da Lyra, muito provavelmente o pó é o que conecta todos os mundos, né? Porque se ela fala com o pó e ela consegue falar no nosso mundo, consegue ainda ler o aletiômetro em Etitagatsi, ela consegue aqui também. Então isso eu acho bem, bem fera. Uma coisa que eu fiquei pensando, e Gino falou sobre Jornada do Herói, né, lá no primeiro episódio, e a gente tem aqui uma clássica jogada, né, de roteiro, de história, de jornada, que é a pessoa perder o objeto, né, o objeto mágico, e ter essa busca que vai fazer essa reviravolta na história da personagem principal, né? Uhum. Então, assim, a gente também tá vendo que a jornada não acabou, isso obviamente a gente já sabia, só que ela continua indo, e aí agora, né, com essa troca do Lorde Boreal, o que ele quer fazer, a gente tá incluindo o Will nessa jornada, ou mesmo roubada. Total, porque a gente tá falando dessa faca faz muito tempo, no outro episódio a gente falou disso também, que é um jogo, né? As bruxas já sabem disso, a Mystical tá começando a se tocar nisso, que é um jogo muito maior. Talvez o Asriel, que a gente nem sabe onde ele tá, todo mundo procurando ele, né? Até a Coulter pergunta onde ele tá nesse episódio e a galera só sabe que ele atravessou Etitagatsi. A gente começa a ter esse lugar. Então, quando a Lyra fala que a Mary vai ser importante, quando o Will se encontra, ele começa a sonhar com o pai e com a faca, e aí logo lá na frente o Boreal pede a faca pra eles, e não à toa o segundo livro chama A Faca Sutil, né? Então a gente tem que... Essa faca é ridiculamente importante pra história. E eles tinham que ter essa desculpa de achar ela. Então, como toda jornada do herói, você perde uma coisa pra ganhar outra, né? Que você precisa. E você nem sabia que você precisava. Isso. Eu gostei do termo roubada do herói. Eu acho roubada, então é... Maneiro isso, a gente pode investir nesse... Pô, mas é... Uma adaptação aí. Mas quase sempre é isso aí, né? A roubada do herói é... Você tá ali de boa, chega alguém e fala, ô, brother, vamos colar ali rapidinho? Vamos colar ali? Aí quando você vê, passou 20 anos, você tá preso no mastro, é fugindo de sereia, né? É foda, né? Não é fácil, não. Parada é foda. Mas tem uma parada de simbologia, antes da gente começar a falar de Miss Coulter, todo esse rolê. Cara, que a gente falou do episódio passado, eu não queria deixar passar. Que é quando a Mary tá lendo o Ixing ali, tá vendo, o Ixing começa a falar com ela, né? E aí, quando o pó começa a mostrar pra ela, a gente vê um símbolo, não só o símbolo do Ixing, mas a gente vê o símbolo da serpente. Então, a gente tava perguntando qual que é o papel da Mary nessa história toda, e a gente sabendo no Jardim do Éden, quem que tem o conhecimento, quem que dá o conhecimento pra Eva, né? Quem que fala pra Eva que ela não tem que obedecer Deus e que ela merece ter o conhecimento da árvore? É a serpente. A gente fica até com a primeira impressão, né? Pela edição, pelo corte, pelo jeito que a narrativa da série leva a gente,
A gente acha que a serpente pode ser o perigo do Lorde Boreal, que tem o Demon de Serpente, uhum, e que tá pronto pra encontrar eles, mas como o aletiômetro já ensinou a gente, os significados são muito amplos, então dá pra, uhum, dá pra ver de, sim, tudo quando ele mostra por ali. Dá pra ver de tudo. E como ela falou que era importante, e a gente tava falando de Maria Madalena, de uma porrada de coisa, eu tô cada vez achando mais que o papel de Mary Malone vai ser muito mais bíblico e importante do que a gente imagina nesse lugar. Show. Aí. Com legal certeza. Demais. E eu tenho uma pergunta para todos vocês, porque por estou favor. Aqui para levantar questões. O que que vocês acham? Se, assim, vamos lá. Azrael passou para Tiktagatse, todo mundo passou para lá. Assim, a gente sabe que o pai do Will tá vivo. Mas qual é a relação dele com Tiktagatse? Será que ele tem alguma coisa a ver com os espectros? Olha, eu não sei, viu? A gente até tem um lampejo, né, de aparição do, uhum, do pai do Will, o Padre Gato. Uhum. Ele aparece no comecinho do episódio, né? Só a mãozinha dele fazendo carinho num anel, lembrando isso. Outra galera, né? É, a gente ouve a voz dele. Depois disso, a gente ouve numa conversa do Lee Scoresby, a galera falando, ah, eu conheço o Stanislaw Grumman, ele era um geólogo e depois virou um xamã. Então a gente começa a ganhar essas pistas, mas eu não sei, é difícil entender, né? Porque pelo que eu sinto, os espectros em Tiktagatse, eles apareceram como uma coisa extraordinária, né? Não era uma coisa que existia. De repente os espectros, sim, apareceram. De repente. E foi aquela doideira toda, os adultos morreram, os outros fugiram, ficaram só as crianças. E assim, qual foi a coisa que aconteceu que foi extraordinária, que foi a primeira vez que aconteceu e que nunca antes na história desse país? Foi a explosão do Azriel no mundo original da Lyra. Então assim, talvez a explosão tenha tido alguma consequência que liberou os espectros no mundo. Talvez os espectros já existissem num outro mundo que não em Tiktagatse. Nem então, mas a abertura já existia, né? Que era por onde o Boreal passava. Então, em algum... Então, essas janelas ou portas, né? Como eles chamam ali, entre os mundos, de alguma maneira já foram construídos. Então, essa faca aí, várias dessas coisas, alguém... Da mesma maneira que as bruxas sabem que existem, talvez outras pessoas também saibam e já estavam usando isso aí de outro jeito, né? Tanto tem uma pistinha... Tem uma pistinha que rolou aí no episódio, né? A nossa querida Angélica, uhum, também conhecida como Angélica Mormon, em algumas rodas de conversa, tem uma cena dela ali com o Will, que ela tava de olho na torre, tentando ver alguém por ali. O Will, uhum, percebe que tem alguém na torre, pergunta quem ela, fala, não, tem ninguém não, acho que você tá vendo coisas aí. Ela tá total tentando esconder isso. E aí, na hora que ela tá tentando desconversar e tirar atenção dali, ela cita que a torre não tem entrada nem saída, e que quem vivia nessa torre, estudiosos, alquimistas de uma guilda. Então, uhum, assim, quem são esses? Que guilda é essa? Quem são esses estudiosos? Quem são esses, sim, alquimistas? Como que eles é saíram onde o Boreal dali? Fala que provavelmente está, né? A faca que ele tanto quer. Natal que é na da torre cercada torre de anjos. De anjos, exatamente. É, então os alquimistas, dessa vez eles estão saindo, eles não estão mais chegando. O que tá acontecendo? E se tá na abertura da série é porque é importante, hein? Eu tenho sempre essa teoria, gente. Não sei vocês. Com é certeza. Verdade. É como o computador, né? O computador a gente não tinha sacado no primeiro episódio. Exatamente. Ele aparece na abertura ali e agora a gente entende do que se trata. Exato. Mas aí a gente vai, então, aqui, ó. A gente tem, no mundo, a Lyra fazendo, né? Traindo o Will, indo lá e fazendo o maior escarcel, né? Tipo, a polícia, aquele brother que tá lá. Mas você vê que a Mary tá do lado dela, né? Aquele momento eu achei muito foda da Mary, sim, mal conhecer a Lyra e enganar já o policial ali pra Lyra fugir. E no final, a história tem que ir do jeito que tá e ela ia parar no carro do Boreal. É nada mais do que tinha que acontecer. Mas aí, logo depois disso, acontece uma das cenas que eu mais gostei desse episódio, que é quando o Will acha, finalmente, a carta da Lyra, vai encontrar ela, ela fala que fez a cagada, ele meio que perdoa ela ali, todo o coraçãozinho, falando, beleza, vamos lá achar ele e tal. E eles têm que esperar até a noite, eles vão no cinema e eles assistem um dos filmes que eu mais gosto. Eu acho um dos melhores filmes do século XXI, que é o filme do Ursinho Paddington. Puta é filme legal. Que puta filme legal. Porque é numa época que a gente tá falando só de ironia e sarcasmo e tal,
É uma série de filmes sobre sinceridade, carinho, afeto, amor. Eu acho muito, muito bacana. E marmeladas, muita marmelada. Então achei incrível que a Larva foi ali. Eu fiz uma relação com o Paddington. Na primeira temporada, quando ela tá viajando com os egípcios, e ela tá naquele espaço seguro, ela tá com uma roupinha igualzinha do Paddington. Ela tá com o chapeuzinho vermelho, tá com a blusa azul. Então assim, quando eu vi, eu falei, meu Deus! Eu lembro, olha isso. Será que já era algo predestinado ela assistir o Paddington? Eu tô pensando aqui agora, o Paddington, ele é órfão, né? Porque ele é criado pelos tios, pelos né? tios, é verdade. E aí, em determinado momento, dá um ruim na vida dele, ele precisa viajar. Mas será que o Paddington é a Lyra do universo dele? Olha, eu tô pensando aqui, hein? E a gente viu no filme que, assim, primeiro que o Paddington é um animal falante, então ele parece um demon. Então a Lyra chega no cinema e já vê um filme que tem um demon ali e já fica confortável. E a gente viu que a cena que ela tava olhando rola uma atravessada de janela ali entre mundos também, né? É, exatamente. Quantas coisas... A vida realmente tá aí, é fantástica, galera. Uau. Ai, gente, achei muito legal essa cena, foi muito maneiro. Eu também, eu não esperava que eles iam citar o Paddington. Paddington, pra quem não conhece, é tipo um dos personagens mais famosos infantis da Inglaterra. E é um ursinho peruano que usa uma capa de chuva e gosta muito de marmelada. Pra quem não conhece marmelada, é jovem e nunca comeu marmelada, é uma geleia de laranjas. E aí tem uma série de filmes muito bacanas, e é muito fofo o filme, e super indico pra todo mundo só ficar de boa, porque, principalmente o segundo, eu gosto muito do segundo, assim, o segundo eu acho bom. M.M. Sim. Você falou no episódio anterior sobre a bolsinha de Lyra carregando... Não, foi o Higino, que queria comprar ela em Santa Cecília. Aquela mochila ali... Em alguma loja da Augusta já tá fazendo sucesso. Mas já percebeu que a padronagem dela, o formato dela é daquelas mochilinhas peruanas? Olha só, hein? Olha lá. Alguém aí é muito fã. É muito fã do nosso querido ursinho Paddington. Aí, e também a primeira vez que Lyra come pipoca. E acho que ela fez a definição perfeita, que é: não tem gosto de nada, mas não consigo parar de comer. Achei incrível. Exato. Né? Parece que eu tava comendo madeira, mas eu não consigo parar. Eu vou até fazer uma pipoca depois da gravação desse episódio. Com certeza. Aqui. Exato. E aí a gente vai lá pro mundo do Boreal, pro quase um mundo paralelo do Boreal, que é muito parecido com... Ele é um colecionador, ele fala, né? Ele quer a faca e tal. Só que parece muito magistério, né? Parece muito... É uma versão mais limpa, mais colorida, azul ali do... Da decoração, do estilo de arquitetura do magistério. E você vê que ele colecionou uma porrada de coisa massa, né? Tem uma roupa de astronauta americana ali. Aliás, eu ia perguntar isso pra vocês. Essa casa, essa coleção, elas são do Boreal, de fato? Ou será que elas eram do cara que era o Charles Latram original? Existia um Charles Latram original? O que vocês me trazem de informação sobre isso? Cara, eu acho que ele é do Boreal mesmo, porque o Boreal, ele é uma figura que eu acho muito curiosa, porque ele é do magistério, só que tudo que ele faz é anti-magistério, né? Porque ele defende, em teoria, o magistério defende que não existe, que é uma heresia existir em outros mundos, só que ele vai e volta de outro mundo, ele consegue esconder o demon, ele consegue fazer uma porrada de coisa que se o próprio governo dele soubesse, ou o instituto, né, ou a organização que ele tá, soubesse, ele não estaria lá. Ele tá então, sempre na agenda própria dele, né? Tá atendendo os interesses dele. Exato. Então eu acho que é muito dele ali, cara. Acho que é muito dele, porque ele é uma figura que eu acho muito curiosa. E sabe uma curiosidade que a gente deixou passar do último episódio, mas que é bastante interessante em relação ao jeito no momento em que o Boreal e a Lyra se encontram no museu, eles estão vendo os crânios furados, né? E ele fala, você já viu um desse e tal? E aí eu lembrei que no primeiro episódio, a cabeça que teoricamente seria do Stan Grumman, né? Do pai do Will, do nosso Padre Gato, é um crânio que também tava furado, né? Eles mencionam em algum momento, ele fala, você sabe como é que é o nome disso? E a Lyra fala, é trepanação. E ele fala, olha, como você é inteligente, na sua idade não sabia dessas coisas. Ela fala, seu idiota, eu só li aqui, que tá escrito o nome do... Vocês sabem o que é a tal da trepanação? A trepanação é uma técnica que era realizada na antiguidade, erroneamente, né, claramente, em que eles furavam médicos ou quem quer que seja, faziam um furinho no crânio de uma pessoa. E sabe pra que eles faziam esse furinho? Pra que os espíritos malignos deixassem o corpo dessa pessoa. E o que acontecia na maioria das vezes, quando faziam esse furinho?
ou a pessoa ficava meio catatônica, ou ela morria. Lembra alguma coisa? Miss Coulter curtiu isso. Exatamente. Ah, aí, ó, que é, como é bom ser informado. Tá vendo? Exatamente. Só? Então, tipo, você vê que tá tudo conectado, assim, né? Como a gente falou, os demons, e tem variações disso em todos os lugares. E falando em demon aqui, a gente tem que falar do demon mais cretino da história, que é o macaco da Miss Coulter. Mano, como eu odeio esse macaco. Eu vejo ele e, tipo, eu já fico puto. Eu fico puto. Eu não sou uma pessoa de ficar puto, só que eu fico muito puto. Mano, tudo que ele faz, tipo, quando ele enche a Esther de porrada e depois a cobra do outro, do guarda lá, né, que só dá aquela paulada na cabeça, e ele faz isso com calma, né, com aquela psicopatia dos maus, assim, né, de ficar de boa ali. Mano, que bicho, eu só não falo um palavrão aqui porque esse é um podcast pra família inteira. Mas, é, mano... É doido porque a maioria dos demons parece que eles são o lado mais consciente da consciência, muitas vezes, uhum, né? Uhum. É, e é louco como o macaco, ele é só animal, né? Ele é puramente o resquício animalesco da Serita Coulter. Então, mas aí tem uma questão, talvez não é o lado que você desenvolve menos pra fora, e a Miss Coulter, que ela é toda cabeçuda, ela é toda, faz planos. O macaco não é ela pondo pra fora, talvez? Eu tô criando essa teoria aqui agora. É, mas... porque a Lyra, por exemplo, a Lyra é inconsequente, lelé da cuca da cabeça. Então, o Pan é sempre a tentativa do outro lado, né? É, interessante, gostei. Eu achei forte na hora da cena dos dois ali, né? Da Senhorita Coulter com o Lee na prisão, que tem uma hora que a própria Senhorita Coulter, ela tá... Não sei se tomando compaixão ou se segurando ali, mas ela para de torturar, de machucar ali, de enforcar ele. Mas o macaco safado, ele não larga, né, cara? Ele não larga o pescocinho da Esther. Mas total. Assim, uma... Assim, né, Marcelo falou sobre esse lado, né, quase não desenvolvido. Eu só percebi isso agora, vendo esse terceiro episódio. O Demon da Miss Coulter, a gente já sabia que ele se separava dela, né? Que ele andava pelos lugares e ela precisava estar perto. E a gente nunca ouviu a voz dele. A gente não sabe o nome quietinho. Dele. Exatamente. A gente não sabe o nome dele, a gente nunca ouviu. Por quê? Porque eu me questiono muito isso também. Eu nunca tinha parado pra pensar, mas eu falei, É o único Demon, né? É. Até os insetos, os insetos, as cobras e tal, da galera do Magistério, fala uma coisinha ou outra, o Demon da Miss Coulter fica quietinho ali. Por ele ser tão expressivo, né, eu esperava que ele falasse, xingasse, fizesse alguma coisa, mas é extremamente submisso, parece que ela comprime ele de uma forma tão forte que ele não tem nem nome, não tem nem voz. É, Mistérios da Meia-Noite. E essa cena... dos dois, Lee e Serita Coulter. Eu não sei se vocês concordam, mas foi doido que, assim, foi um dos primeiros momentos que a gente viu a Serita Coulter quebrando, né? Ela quebrou ali. E ela quebrou justamente porque o Lee, ele meio que decifrou ela contando a história dele, né? Ele falou, eu sei quem você é, porque eu já passei por isso. E ele conta a história dele, assim. Eu fiquei... Eu fiz um paralelo na minha cabeça que não faz muito sentido, na verdade, mas eu gostaria de compartilhar com vocês só pra botar pra fora, que a minha terapeuta pediu pra botar. é quase que como se ela fosse uma espécie de medusa, assim. Ela meio que tem o poder dela e ela joga o poder pra todo mundo que ela encontra, ninguém consegue lidar com ela. Só que a hora que ela se vê refletida, ela quebrou ali, né? Tipo, ela travou por ali. Então, talvez o Lee seja o nosso Perseu. Não tenho como meio discordar com... Acho que é isso e a parada do... É uma história sobre pais e filhos, né? Seja Deus e os humanos, Azriel e a Lyra, Miss Coulter e a Lyra, o Will e a mãe e o pai. Todo mundo ali tem uma questão com os pais. Quase sempre você vem nesse lugar, né? Você quer provar alguma coisa que seu pai não te deu. Você vai pra um lugar, você quer o amor, você quer o poder, porque muitas vezes você não teve isso em casa e você acha que o poder vai te dar.
Então, uhum. quando você vê duas pessoas em lugares tão distintos, a Miss Coulter, eu, Lee, mas que eles vieram do mesmo lugar, só que eles foram pra caminhos completamente diferentes, e os dois se encontraram no amor da Lyra, uhum. né, e na proteção da Lyra, ela é esse espelho mesmo que você falou, né? Tanto que a parada que a gente, até no episódio passado a gente comentou, da Miss Coulter e da Lyra, e é muito irreal, eu acho isso, assim, acho que ela tá indo pra um lugar muito de entender o poder, mas ao mesmo tempo entender da filha, que a filha tem um uhum. papel e tem um lugar, e ela... tá se vendo mãe, talvez, pela primeira vez, assim. Tem um instinto materno que tá batendo ali, que o Asriel mesmo nunca vai dar pra filha, pelo jeito, né? O homem Sim. sempre vai comprar o cigarro e não volta ali. E é doido até nessa cena, depois que a Serita Coulter vai embora, a Esther vira pro Lee e fala, você tá bem? Fazia muito tempo que você não falava sobre isso, né? Uhum. É muito legal, ele invocou um trauma ali, ele trouxe aquilo pra ele, algo que claramente machuca ele a um ponto... enorme, né? Que moldou ele. E uhum. aí, esse outro lado da alma quer saber se ele tá bem, né? E ele explica a Miss Coulter, né? Ele explica a Miss Coulter ao mesmo tempo. Porque ele fala, quando ela começa a machucar ele e o macaco começa a machucar a Esther, você começa a ver que ele fala, cara, eu não vou sentir dor, porque isso aqui não vai me machucar. Coisas muito piores me machucaram. E você pode me bater que se tem uma coisa que eu sou bom é sentir dor. E é exatamente... E quando ele começa a falar a história dele, a Coulter começa a se identificar. É bem ali que ela se identifica, né? Que ela tá toda Sim. impávida, quieta, né, olhando, mandando, planejando e tal. Mas talvez ela consiga fazer isso porque ela apanhou para caramba na vida inteira. E aprendeu a apanhar calada, né? Sim, eu acho que desde o início a gente vê que His Dark Materials é uma série sobre relações, principalmente essa questão do pai e filho, mãe e filha. Provavelmente a gente vai conhecer algum trauma da Miss Coulter, eu acredito, mais pra frente, ou sei lá, em algum momento, porque essa descoberta sobre o Lee também mostra por que ele se interessa tanto pela história da Lyra, né? Porque ele quer que ela se liberte todo mundo que tá envolvido nessa história, porque ele mesmo passou por coisas muito ruins. E uma das coisas que eu achei nesse diálogo muito interessantes é... A Miss Coulter fala pro Lee assim... Eu quero que ela fique salva do meu lado. Eu quero encontrar ela pra ela ficar salva. E aí ele fala... Quem disse que ela vai ficar salva do seu lado? Que ela vai ficar bem? Então... Uhum. É muito, muito essa relação complicada, né? Não, e aí quando ela sai, você vê que tem um carinho ali, a mesma maneira que a Esther faz pro Lee, o macaco faz pra Miss Coulter, né? Que segura na mãozinha dela ali. Então mesmo nesse momento, você vê que mexeu tanto nela, que mesmo o bicho que tava torturando o outro Demon segundos atrás e joga a cobra fora pra se segurar na mão da Coulter, ele vai atrás dela, porque aquilo lá mexeu numa ferida extremamente profunda ali, né? É isso. O Lee cita pra ela uma hora a história da profecia, e ele fala que a profecia diz que muita gente vai estar atrás dela. Pessoas boas e ruins. É a hora que dá um tilt na cabeça dela, né? Ela fala, mas peraí, será que eu posso ser a pessoa ruim mesmo sendo a mãe dela? Ela dá uma bugadinha, né? Uhum, uma recuada, né? Ela se deixa impactar bastante pela história da profecia, né? Sim, mas vamos aqui, ó, só pra gente fechar aqui. Mano, essa história do Lee também, né? A maneira que ele chega ali naquele salãozinho, aquele esquema, essa procura dele pelo Grumman. Ele real comprou a briga, né? Vocês não sentiram, assim, que ele tá muito na missão, assim? Ah, total. E custe o que custar, ele vai chegar lá? Além dele tá na missão, eu fico me perguntando o quanto o comportamento é 100% dele, porque ele comprou a briga, e o quanto o comportamento tem um empurrãozinho dessa magia louca que o nosso John Perry Stanislaw Grumman, Padre Gato, tá fazendo aí também, né? Porque no começo, como que ele traz? Os ventos literalmente mudam, né? É, então, ele fala ali, ó, vem pra cá, retorne, venha. E aí, de repente, os ventos mudam e ele cai numa cidade que ele não tava esperando, porque os ventos mudaram. Então, o quanto... E até onde foi, né, que o Lee ouviu falar do Stanislaw? Onde foi que ele ouviu falar da faca sutil? Como é que começou essa obsessão dele por essa busca? Será que tem a ver também com a magia do nosso portador do anel aí? Eu não sei, eu tô confuso apenas, eu acho. Calma que isso aí é outra série de fantasia também. Droga. Mas...
Não, mas a gente tá lá e aí, tipo, como você vê que tá, né, nessa coisa toda de tudo tá ligado, a jornada do herói, tudo que a gente vem falando aqui, profecias. Cara, o balão, o dirigível da Miss Coulter quebrar justo aonde tá ali, né, e ela ir pra mesma estalagem onde ele tava, né? Tipo, tá tudo muito escritozinho, assim, tipo, no pó. E como a discussão, eu acho, maior do que a Larva tem que fazer, que é acabar com os destinos, né? Acabar com a sorte e devolver o livre-arbítrio pras pessoas, é muito forte. E pra mim, de uma maneira muito, muito boba, assim, essa é uma cena que prova muito isso, né? Que esses dois tinham que se encontrar e a Miss Coulter tinha que fazer o que fez pra liberar ali, pra fazer uma conexão, pra salvar a filha. É várias coisinhas que tem que dar certo pra coisona acontecer, né? Exato. E a gente vai ver muito mais, né, nos próximos episódios. Muito mais coisinhas acontecendo pra coisona acontecer. Pra coisona acontecer. É a teoria da máscara, né? Você usa a máscara, se cada um usar a máscara, a coisona não acontece. Então, cada coisinha, você faz a coisona acontecer. Atila, essa aqui é pra você. Saudades. Isso aí, galera. Só lembrando, como sempre aqui, se você perdeu alguma coisa desse episódio, da primeira temporada, até o podcast, até quer ouvir aí numa outra plataforma, na nossa plataforma favorita de podcasts, ouça no HBO Go. Você assina lá a HBO Go, assiste no seu celular, no seu tablet, no seu computador. Assina, vê as séries clássicas e novas da HBO. Já começa a ver ali, ó, vê The Wire, vê... que mais, gente? Clássicos da HBO. Sex and the City. Sopranos. Sopranos. É um mundo de possibilidades, né? Roma. Roma, nossa, total. Só... fora os documentários que eu sou apaixonada e é um show à parte. Sim, não, só coisa incrível que tá saindo. Vai sair um novo do Ta-Nehisi Coates, que é um escritor negro. Primeiro livro dele ali, que é um livro de poemas. São vários atores lendo, que é lindo demais, assim, pelo trailer, pelo... eu já li o livro, é incrível. Então vale a pena aí, galera. Assina aí, HBO Go, que não vai ser ruim. É o vento da mudança do entretenimento na sua casa aí. Então, gente, voltamos aí semana que vem, né? Com mais um episódio do podcast. Brigadão aí pela parceria, meus demons, meus Adões e Evas, meus anjos, minhas bruxas, meus bruxos, magos, portadores do anel. Até lá. Tchau, tchau. Um beijo. Você acabou de ouvir o podcast oficial de His Dark Materials, a série original da HBO. Escrito e apresentado por M.M. Isidoro, Jéssica Correia e Luiz Gino. Dirigido por M.M. Isidoro. Produzido por Guilherme Pinheiro e Maiara Isidoro. Editado por Jéssica Correia. É uma produção da Ampere e da HBO. Ampere.